Ah, o verão. Epa, sem ar-condicionado no carro não dá. Então corre na Panther Autopeças e resolve isso logo. Profissionais capacitados e qualidade que você confia. E depois é só curtir o frescor do seu ar-condicionado. Panther Autopeças, Avenida Assis Brasil 881, em Tapes. Um homem foi preso por embriaguez ao volante na madrugada desse domingo em Tapes. O condutor, identificado pelas iniciais VFF, passou pelo teste do etilômetro, que acusou 1,31 mg de álcool por litro de ar expelido. Com prova e contraprova, os policiais militares deram voz de prisão ao condutor, que foi encaminhado à Delegacia de Polícia de Camaquã para registro da ocorrência e, posteriormente, por não haver pagamento de fiança, à penitenciária, onde permanecerá à disposição do judiciário.